Just a E aí galera, beleza? Quem fala Luguin, sejam bem-vindos a mais um episódio de Sky Factions aqui no canal, galera. E é o seguinte: esse aqui é um episódio normal, beleza? Vai ser um episódio bem legal, só que é um episódio, digamos que, bônus. Vai ser igual a um episódio qualquer, galera, só que eu coloquei aí o nome de bônus porque eu já tava no episódio 24 desde ontem. E a galera aí, o CF, o Deco e o Rodiguin postaram o episódio 24 hoje. Então eles estão aí um episódio atrasado, vamos dizer assim. Então amanhã vai sair, junto com todo mundo, o episódio 25, tá bom? A gente já decidiu como é que vai rolar o episódio 25 e eu vou dar aqui as informações para vocês. Cada um vai poder escolher três membros da sua FEC para lutar. E a gente vai fazer uma batalha muito legal envolvendo essas quatro para pro episódio 25, galera. Vai ser algo muito divertido, eu tenho certeza, e eu tenho aí já em mente quem é que eu vou escolher, porque o povo da minha FEC tá bem dedicado esses últimos dias, tá jogando um monte, e eu falei para eles conseguirem bastante... P4, bastante caperoto, espadas e, e Sharpen 5 machado forte pra caramba Então a galera tá bem dedicada aí, beleza? E aí vai rolar isso daí Outra coisa que tem tenho que avisar pra vocês, galera Aconteceu uma invasão na nossa base E a gente perdeu algumas coisas, beleza? Na verdade aconteceram duas invasões já Então eu vou mostrar pra vocês mais ou menos o que é que aconteceu A primeira invasão foi alguns dias atrás E como eu já tinha gravado... Os episódios há algum tempo, vocês vão demorar um pouco para saber essa notícia, mas já aconteceu alguns dias atrás, beleza? Invadiram a nossa base pelo Nether esses dias aí e conseguiram destruir nossos dois spawners de Iron Golem, caras. Infelizmente destruíram os spawners de Iron Golem, beleza? Até então a gente tava com dois, né? E aí explodiram, infelizmente levaram. Eu sei que a facção que fez isso foi a facção Tá Favorável, inclusive uma facção que a gente já tinha invadido, foi a primeira facção que a gente invadiu sendo. Vikings. Então, fiquei meio triste, né? levaram os spawners de Golem, mas faz parte. Eles quebraram os dois e um sumiu e o outro ficou com eles. A gente vai declarar guerra contra essa facção e vai tentar roubar esses spawners. E realmente foi bem triste, porque a gente não tem mais os spawners para fazer grana. Beleza. E aí ontem rolou a segunda invasão que foi uma invasão que não resultou em muita coisa. Os caras spawnaram um monte de portal do Nether aqui dentro da base. Caraca, tá uma loucura. A gente tem que dar um jeito nisso aqui depois. A gente vai continuar usando essa base, eu acho. E, enfim, deram aí uma explodidinha em algumas coisas e tal. Deixa eu ver como é que tá o andar de cima. Usaram muito ovo de creeper, mas não conseguiram muita coisa no fim das contas, porque todo mundo guarda os itens muito bem. Ó, olha o tanto de portal que fizeram, cara. Dentro da nossa base. Então, foi uma loucura, né? Mas acabaram levando muita coisa. Do meu cofre, galera, não levaram nada. Vocês podem ver aí, ó. Eu tenho várias partes de P4 que eu ainda tenho que reparar. Tenho ainda espada pra caramba, um monte de coisa, pá. Então eu tô bem ainda, tá ligado? E tá bem tranquilo. Hoje eu vou vender essas paradas aqui, esses ferros. Vou vender essa redstone. Vou vender essas esmeraldas. Deixa eu ver. Eu tenho ouro aqui, mas eu vou deixar aí mesmo. No barra chest, eu acho que não tem nada para vender. E no vai a também, não. Então eu vou vender isso aqui já, galera. E o que, que a gente vai fazer? Bom, eu tava conversando com os membros da minha FEC, né? E assim a gente tava pensando em juntar grana agora para comprar outro spawner de Iron Golem, tá certo? Então eu tava conversando com todo mundo e perguntei, galera. Se vocês derem 200 mil cada um, inclusive eu dando 200 mil, a gente consegue comprar um spawner de Iron Golem. Quem topa? Aí a galera toda topou, tá ligado? Falou sim, vamos fazer isso. Demorou. Vamos comprar um spawner de Iron Golem e tals e tals. Então a gente estava combinado que a gente ia fazer isso depois do episódio 25. Toda a galera estava com 200, 300, 400k. Então o povo da minha FEC está com uma grana legal e eles estavam pensando em fazer isso comigo. Cada um dá um então. então e comprar um spawner de Aron um Mas, agora há pouco, eu recebi uma notícia muito da hora que alguns membros da FEC encontraram uma base que tem muitos spawners de Aron Golem, galera. E a gente está pensando em invadir essa base. Agora, nesse exato momento, tá ligado? Então eu vou me reunir com eles, vou ver qual é que é, o que eles descobriram, o que eles encontraram E aí vamos tentar fazer essa invasão pra roubar spawner de Iron Golem, vamos nessa Bom, beleza, galera, cheguei aqui Quem que tá aqui? E aí, Alisson, beleza? E aí, beleza? Ô, Vini, bom? E Quem e mais aí, tá suave? aqui? O Ido E aí, Opa, o Ido, suave. Na e boa, então, mano. suave? E o Galva na e o Ofício estão aqui também Beleza, então... mano me contem o que vocês acharam. O que, que é isso aqui, mano? Tinha sete spawn de Island Golem. O Galva, com um amigo dele, achou, parece. Aí a gente, eu consegui tacar o Enterpeu lá dentro. Eu entrei lá e coloquei dois ovos de creepy, mas nenhum explodiu. E todos se explodiram, não dropou. Você explodiu quantos spawns? Dois. Ainda tem cinco, viado. Tem seis, velho. Você explod... explodiu um só. Foi não, eu explodi dois. Então eles tinham oito, mano. Caralho. Faz as contas aí, tem. Ô, oh, tem um eu cara ali achei... dentro. O Lux tá ali. É o Luck, dá TP nele. Beleza, aí. peraí, peraí, peraí. Deixa eu pensar o que a gente vai fazer. Fica aí rapidão, galera. Vamos, roubar, vamos roubar todos esses spawners? Vamos roubar Dora, tudo, roubar irmão. tudo. Tem que tá, eu, tudo. Eu preciso vez. do seguinte, peraí, deixa eu dar uma olhada no spawn. Eu preciso de um item, mano. Vocês têm que o me tem? achar a fazer esse item. Eu preciso de uma vara de pesca. Uma vara de ah, pesca? Eu, eu acho que eu tenho. O negócio tenho, de pegar peraí. na vara aí é com o Eita, delícia. Eu de eu faço Eu, faço, eu, eu preciso de uma vara de pesca e também preciso de um isqueiro. Arranja isso aí que eu exploro todos os spawners, a gente pega pelo menos uns três. Esquerda eu tenho, tem. eu Eu faço a vara aqui, eu faço a vara. Tá, faz a vara aí, deixa eu passar a vara. Opa, passar a vara? Opa! Hum, opa, não sei nada não, hein. Não sei nada a, não a ver sei. com esse negócio de vara não. Tá, aí eu voltei pro meu cofre. Pera aí, quem que tá lá dentro? É o Luxy? Luxy. Luxy. Ninguém, ele morreu, parece. Aceita aí, mano. Eu tô fazendo a vara aqui já. Beleza. Tá, faz, faz cara, a faz vara. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis spawners. A gente vai precisar de 4 ovos de creeper. Eu compro, eu financiamento. Eu tenho um, eu tenho um, eu tenho um. Você tem um, Alisson? Aceitei o Dá a TP em mim, pera. Não, dá TP no, no Lux, tem muita gente pedindo Lux. pra mim. Eu vou comprar mais dois. Eu tenho... Não, eu tenho mil de cash, vou comprar mais um monte, mano. Eu tô aqui em cima, eu tô aqui em cima, dá TP. Ah, eu fiz, eu fiz duas Fiz duas varas aí. Eu é dou TP. Tá, dá TP pro Lux, vem todo mundo Tava aqui. Com duas varas. Eu tô aqui, eu tô aqui também. Quem que fez isqueiro? Eu tenho o Alisson tem, tem, tem um. Alisson tem, Alisson, tem Tá, faz o seguinte, quem tá com a vara, me lança aí. Eu aqui, ó. Quem, quem vai, vai ficar com a isqueira? Cai, <laughs> vai cair. Ele pega, pega ou, desgraça. Não consigo ah, pegar. Pega. Tá Apega, Já saiu. Pegou, Galva. pegou, pegou. Manda ah, de novo, não, manda não, de novo, Alisson. Tá, galera. Eu quero que vocês façam o seguinte: quem que tem isqueiro? Eu. O Alisson, o Alisson. O Alisson, beleza. Isso, Alisson, isso que eu já. queria fazer, Galva. Vamos ter que chegar aqui em cima, ó. Peraí. Ah, boa. miserável. De boa, Agora, deixa eu comprar ovo de creeper. Olha yeah. mitei, Mitei, mitei. Boa, mitei, boa, mitei. Fiquem aí que depois eu vou dar TPA pra vocês daí. Mano, eu vou comprar. Oh, nossa, são muito bons. Eu vou comprar quatro ovos de Creeper, mano. Amanhã aqui, tem episódio ó. 25 mesmo, depois eu ganho mais cash é, pra é. gente. Eu vou olha comprar aqui, quatro ovos aqui, de Creeper. Vou explodir esse aqui, pode? Pera aí, pera aí, espera um pouco, espera um pouco, espera um pouco. Tá dando mó delay o Creeper pra explodir. Ó, não dá pra spawnar aqui o Creeper em cima daqui, velho, eu acho. É, aqui, ó, no caso eu tô aqui, aí eu consigo colocar aqui. É, no Quem, meio tem bloco, um no bloco. Quem tem o Quem tem o isqueiro? Eu. eu... Tá, mano, eu preciso que a galera saia daqui, mano, senão você explodiu o Creeper, velho. Vai, é o seguinte, galera, o plano é o seguinte. Eu vou jogar um ender Pearl aqui. Boa. Boa, beleza. Agora, eu vou, mano, botar um ovo de Creeper aqui no chão. O Alisson vai acender. Eu vou puxar ele pra cima com a vara e ele vai explodir aqui no meio. Daí vai explodir os dois, assim. demorou? Demorou, parceirinho. Tá, eu quero que puxar todo, mundo, todo mundo fique naquele canto de lá, ó. Pra é. não atrapalhar aqui. Só o Alisson fica aqui. Eu tô com o pastor fundo, não tem problema, mano. Eu tenho que, mano, eu quero chegar ali, velho. Não vai conseguir. Vai dar merda, vai. Errou! Caralho. Tá, se eu, eu, eu como... jogar nessa slab, ele vai cair, né? Ele, não, cai, ele não cai em cima da slab. É. Em cima da slab ele lado, fica. Do lado, do lado, do lado. E se eu jogar joga. ali na, na obsidian? Aí ele vai cair aqui em mim. Ele vai explodir na hora ou vai demorar um pouco? Vai não, ele vai ficar olhando é. ainda, vai. Ele dá ele... sete piscadas. Joga no ali então, ó, que daí cara. eu vou, eu não, vou puxar eu ele. ele. Ele não vai explodir por causa que os mobs não explodem quando tem gente perto. Quê? O mob não, não tá atacando muito. Ah, tá. Não, mas ó, spawn ele ali então, eu vou puxar, aí ele vai começar a vir pra cá. Se explode ele, eu vou puxar ele pra cima, ele vai explodir no ar, demorou? Tá bom. Vai, vai. Ó. Quando eu falar já, daí você ativa. Caralho, já. Vai, ativa ele, ativa ele, ativa ele. Agora. Foi, Boa. foi, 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 foi. Dropou? Não, não, dropou. não dropou. Ah, não dropou. Caraca. Que merda. É. Mas não foi dois, mano. Tem que, vai ter que ser um ovo pra cada spawner, mano. Vou Andando. ter que comprar mais, já comprei tudo que eu podia. Nossa. Tenho quatro. Deixa eu comprar mais aqui. Deixa eu... ah, já Tá, comprou. vamos lá, vamos lá, vamos explodir esse aqui de cima. Dá pra explodir ele ali em cima, velho? Dá pra explodir, eu tava em fazendo. Em cima das Como se faz as Aqui, ó, eu ué, eu coloquei ele só. Dá pra esticar, eu acho o que que Fica ó. nessa slab aqui, é. coloca ele aqui e ativa. É, tu vem pra essa aqui que aí tu consi consegue colocar aqui, ó. Ô, oh, mano. Não, que vem que nessa que aqui que é mais perto. Essa aqui é mais perto. Ah, desse A aqui, esse aqui, ó. É, sim, do meio. Tá, demorou, demorou. de tudo. Mano, a chance é, Fala que é a chance é 40%, mano. Já perdemos 3, é, né? É, eu já tentei 2. Mano, se dropar 2 eu tô feliz, velho. Nossa, se dropar 1 um, eu tô. Eu, eu tô com um de, tá. de zombie que eu, eu, ando, eu me subi, dá o isqueiro aí ir. então. Puto, como é que eu vou pegar o isqueiro? Eu vou aí, vem. aqui, vem aqui, vem aqui. O isqueiro já tá no finalzinho já, meu filho. Aceita? Não tem, tem, muito não dá, tem muita gente, velho. Aceita, lol, vai ter dois. Agora eu jogo aqui e eu caio. Demorou, demorou. É só botar o ovo isqueiro, ele explode mesmo na slab, Sim. mano? Aham, uhum, aham. Uhum. Beleza. Eu tô pensando em explodir os baús dele. Ah, deles, tá me ah, tirando. Véi, puta puta. <laughs> é. Não! Ah, foi. Cadê? Foi, foi. Cadê? Foi, foi. Pegaram? Pegou, pegou, Boa! Pegou, boa, pegou, boa! Cara. Cara, Caraca, cara, caralho! Nossa, quase mano. que eu a gente deu, perdeu um objetivo. De eu dei um creeper. tapa nele, um, viado. Um, um, o bagulho foi merda. certinho, viado. Mano, ele, mas, ah, ele agora, caiu, seus viados. Você falou que ele ia dar certo, mano. Sorte ele. Não, eu não vou fazer assim de novo, não. Eu vou continuar puxando, mano. Ah, mas deu sorte, deu sorte, vai de novo. Eu dei um tapa nele, velho. Quando ele caiu, eu dei um tapa nele, ele subiu, tá ligado? Foi ele, caralho. Alguém tenta chegar ali em cima. Eder vai vai tudo errado. Pô, pegamos um spawner, mano. Beleza. Errou. Tem mais três ovos aqui. Meu. Eita, cara. Vou até guardar aqui logo. Olha o tanto de gente aqui, meu Deus do céu. Ah, tô em combate. O era Pronto, eu... pronto, pronto. Mano, eu vou ter que fazer assim, velho. Ô, Alisson, eu vou spawnar lá na parede, mano. Aí eu vou fazer a mesma coisa. Você ativa e eu, e eu puxo. Vou te Ele dar um o... Vai, vai, lá, vai lá pro canto, Alisson. Vai lá Tem mais cinco... Ô, faz um isqueiro novo. Esse isqueiro tá todo é, fodido. É, alguém me dá um isqueiro novo aí, velho. Ih, rapaz. A não tá, tá em falta, hein. Tá em falta... O Fircio pegou, pega ali dele. Cadê? Não, esse aqui tá, é o que tu me jogou. Quebrado. Não, dá pro Alisson. Tem mais 5 tiros. 5 tiros? Tá, poxa, é arma, né? É lógico, filho. é canhão de creeper. Tá, o seguinte, ô. Oh. Eu vou Por botar tudo, o creeper sai. aqui na parede, é daí, ó. Sai daí, tá galera, vai todo mundo é. pra lá. Vou botar na parede, você ativa eu vou puxar ele, beleza? Tem que ficar uns aqui pra não deixar cair. Fica perto da lava, fica alguém vem perto da, cá, da lava. Eles, vem cá, Alisson, vem cá, vem cá, vem cá. Então fica muito perto. Ó. Né? Quando eu falar já, você ativa, demorou? Demorou. Pera aí que eu não peguei. Já, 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 já. Dei elemental do ar. Foi. Ah, não. mentira que ele não ah, explodiu, mano. Cara. Tacou o ofício na lava. <laughs> tá de sacanagem esse ovo de creeper. Caralho, mano. Que mentira, tá velho. Tá todo, é. mais... Como eu que faz? Será que por cima vai dar melhor, mano? Talvez. Nossa, que raiva desse ovo de creeper, mano. Vem cá, Lugin, vem cá. Tenta de Gosto novo comprar o de Pra explodir os baús deles, hein? Vai que tem uma coisinha ali. Deve ter ferro pra caralho, mano. Será eu vou é lá, eu vou pra lá. Gente, velho, porque da outra vez eu consegui, eu consegui colocar ele e ele. É, tem muita gente aqui carregando o, o chunk, mano. É, velho, sai daí, Widow. Galera, vai lá pra baixo, vai lá pra baixo. Ou dá, dá, vamos e cofre. Deixa que a gente terminar isso fly, aqui. Mano. Eu Deixa a gente um... terminar okay. isso aqui rapidão. Ô oh, Galva, ô oh, Gabriel, ô vamos... oh, caralho. Ah, muito, leve. Ô oh, ofício, mano. Sai eu todo mundo daqui, mano. Um pra ficar. De... Isso, fica aí um só, pra pegar. Demorou. Que... Como é que a gente vai fazer agora? Será que a gente consegue fazer do mesmo jeito? Que eu colocar o ovo lá? É. Você consegue acender lá da frente? Ah. Tá, vou botar lá então. Oh, deixa eu ver. Oh, acende, Vamos Acende, acende, um acende. Lá embaixo. Dá um tapinha nele. Foi. Ah, não foi, ah, não. mano. Por que você não jogou der. ele pra longe? Eu ia puxar looks. ele, mano. Tá perdendo o Demoraram um ovo, muito mano. pra acender. Caralho, mano. Vai, vou botar um aqui, mano. Ó, aqui, ó, Alisson. Vamos fazer do jeito certo, vai. Ativa ele, ativa ele. Pra ativar? É, ativa ele, vai, ativa. Agora foi. Aê, caralho! Foi drop, foi drop, caralho. Pegou! Peguei, peguei. Boa! Dois spawners. Dois, já foram dois, já foram dois, demorou. Já foram dois. Alguém, já alguém tem mais pro. ovo? Eu tenho, eu tenho Eu só. pego, eu compro, eu compro aqui. Vai ah, tá? Comprar. Tá, demorou. Chega aí, Vini. Vai ser eu, você, Agora o ofício e Lux, Lux e o Ido. Lux e o ofício e Ido, fiquem na lava. Nossa, que barulho de mob da porra. Fiquem é. na lava e não deixem o spawner cair, beleza? beleza? Vamos começar com esse aqui então. Eu tenho mais dois ovos. Sobe lá com Bora. Beleza. Eu vou spawnar ali na, na parede. Você espera ele chegar um pouco perto. Aí você tá, tá. ativa e eu puxo ele pra cima, demorou? Ok. Quando eu falar já, você ativa, então. Espera aí. Vou spawnar ele aqui. Vou puxar ele. Espera um pouco. Espera ele chegar perto. Espera ele chegar perto. Aí, ativa ele. Ativa ele. Ativei, ativei. Puxa. Boa, boa moleque! Andrew... Yeah! A três spawners. Pegou, Luke pegou. Boa. boa! Vamos naquele Não, ali, vamos ver... naquele ali. Vou ver aqui, vou ver aqui. Quando é o Vini, cara, tudo dá certo. Boa, tá, moleque. moleque. <laughs> Mesma coisa aqui, ó. Todo é verdade. Fica atrás ali, galera. Pra se der merda, vai, tá ligado? Lá, lá. Vou spawnar ele aqui. Lava, se. Ó, quando e eu falar puxa, já, pode puxa, ativar, pode ativar. Puxa, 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 puxa. Boa! Ui, não foi. Não. Alguém tem mais ovo? Tem mais um. Eu, eu compro, compro lá. Você compra? Eu vou lá. Demorou? Vai lá, vai lá. Eu vai vou. Lá. Eu vou... Eu vou ficar te esperando você mandar TPA. Mano, quem é? pegou os outros tem spawners? Também. Já tem três, mano. Imagina se a gente pega quatro. Tem mano, com o Alisson. três tem spawners quatro. dá pra fazer muita grana. E depois, vocês falaram que tem baú na base do maluco, não tem? Sim, deve ter muito baú. Eu, eu, vou, eu vou explodir. Vamos Onde explodir, é a compra essa botega aqui? É na loja VIP pra achei, a direita. Achei, achei, achei. Achei. Demorou. Cadê, cadê, cadê? Ô, oh, vocês sabem como é que é a proteção de fora dessa base? Não, eu não. Eu acho que o Alisson sabe como é que é. Pô, oh, achei não, cadê essa budeca aqui? Tem um tem buraco ali. Ah, é embaixo da pedra? A camada é, deve ser. Olha, 22 a camada. Ah, tô não, volta, então é mó trampo, velho. Vamos explodir isso aqui com o de Creeper que o lucro tá bom pra caralho. Ali tá aberto, ó, tem uma parede aberta. Pelo amor é uma Deus, uma camada, de Deus, não sei onde é que esse negócio Conseguiu? Tô, tô procurando ainda. <laughs> ah, Era pera a aí. No início. Entra e vira a direita, na, tipo, na segunda. Ou na ah, terceira. Achei, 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 achei. 45 Boa. mil, tá caro. Vou comprar dois. Caralho, o maluco. tá ostentando mesmo. Vai, ah, comprei dois. Cara, é rico. Barra TPA login BR. Comprei dois. Bora, bora, esse bora. Demorou. Depois eu quero esse negócio em retorno. Ó, oh, fica aí embaixo. Já Não se. É, tá, eu, eu é, spawno. Que... Lucas, Tô pela tá atrás, lá, Ai, é meu Deus. Queira quanto queira quanto creeper. Quanto... <laughs> quanto Iron <Queira. risos> Golem, quanto creeper, <Queira. risos> quanto queira. tudo. tá com creeper queira. na <laughs> cabeça. Ai, ah, meu Deus. Pera aí que eu errei. <laughs> eu errei. 10 segundos. Sobe, monstro. Olha, olha. Esse tem que cair, mano. Vamos pegar quatro spawners, mano. Imagina, velho. Nossa, mano. Juro, melhor invasão que a gente já fez na nossa vida. Aí, ah, mano, alguém acerta lá, pelo amor de Deus. Não tem nem defesa. Aqui, ó. Opa, peguei. Pega, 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 pelo amor de Deus. Aí. Sobe lá, Lux. Perou. Boa de primeira. Isso que eu curto, rapá. Nossa, Mandei TPA. Coisa. Tem que pegar esse combate, pera. Ah, tá. Vai, vai, vai lá, vai lá, Lux, vai lá, Lux. Quer ver que agora eu vou acertar essa porra? Eita, esse não foi dois, rapaz. Ah! Olha, olha. Larguei. Sim, então... E agora eu tô em combate também, 10 segundos, <laughs> peraí. Ficar andando um né? aqui. Tá, ou oh, esses rapaz. baús ali de baixo. Vocês vão querer destruir esses baús aqui onde estão os ferros? Não, tudo, tudo, tudo. Ah, mas nem tem tanto ferro nesse primeiro, mano. Tinha ah, que vai, ver vai, o que, que ele tem guardado, cara. Tá vai, vai, acerta aí, eu fiz. Tá ah, mas, boa, mano, boa. só esse área é de conseguir rapidão, velho. Ah, mas vamos. Só pra não deixar nada pros caras, mesmo. Tá, ô, Vini, eu vou. Eu não consigo alcançar. Spawn você ali embaixo, ó. Cadê? Deixa eu pegar Colo aqui. Colaram na parede ali. Pega, pega, morreu. Aí. Boa. Aí. Vou spawnar aí aqui. Spawn ali, ó. Beleza. Ó, 3, 2, 1. Spawn Ai, caralho. Porra, Nossa, cara? ele spawnou. Ele explodiu porque tava muito ele perto. explodiu. Caralho, onde que a gente vai ter que spawnar essa merda? Eu não posso, porque eu vou, ficar te... vou ter que ficar é. próximo dele. Spawn ele aqui, ó. E tu puxa quando ele estiver indo pra aí, cá. Aí. Caralho, errei. É, vou ter que spawnar isso aqui aqui, ó. Não, eu consigo spawnar no teto, acho. Deixa eu mas daí ele novo. pode cair em cima de você, né? Não, mas no teto pra frente. Ô oh, caramba, acabou o Pro, Pearl, mano. Aí você subiu, subiu. No... O, o office. Ah, mira aqui, tá? Nossa, o Fizz tá, tá, tá ligeiro, mano. Você é louco, o cara sai tá de primeira. Ah, você <laughs> tá em combate, né? Pera aí, pera aí. Vou derrubar ele só de raiva. <laughs> tá legal. Posso ir? Aí foi. Boa, vai, vai, boa. Ó, vou spawnar ele ali, ó. Vai, já tô aqui com o isqueiro preparado. Pera deixa aí, boa, pera aí. Vai, pode explodir. Explodir. Puxa, puxa, puxa. Boa! Boa! Ah, não dropou. Ninguém pegou nada? Puta. Mas beleza, mano. Conseguimos. Três. Três, nossa. Vamos vamo regaçar a base desse cara agora. Bom, galera, a gente decidiu finalizar a invasão aí. Depois de conseguir os spawners. A gente tava até pensando em criar um canhão e tentar invadir a base dele. Pela parede, para explodir os baús e tudo mais. Talvez a gente faça isso depois. A gente vai ficar de olho ainda nessa base, porque parece que era uma faca muito rica. Tinha um player só. E a faca em si tinha um milhão de money doada. E ele devia ter muita grana para ter. Oito spawners já eram golem na base. Então, caraca, eu acho que ele simplesmente encontrou a base do cara mais rico do servidor, galera. Bom, a gente conseguiu no fim das contas. 3 spawners de Iron Golem, mais do que a gente tinha antes, isso aqui dá 6 milhões de grana, beleza? A gente entra a FEC combinou que vai juntar mais 2 milhões para comprar o quarto spawner de Iron Golem e a gente já fazer uma farm de Iron Golem com quatro spawners, mano. Isso aí vai dar muita grana. Então, Esperem que o negócio vai ser louco, galera. Então é isso. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Essa invasão épica. Foi muito, muito da hora. Não esqueçam de deixar aí um gostei nesse vídeo. Que vocês ajudam muito, beleza? E esperem aí pelo episódio 25 que vai ser foda. Tamo junto, galera. Até o próximo episódio do Sky Factions. Falou!